gente não fica. Então chame a você. Ah.
E bora vir comigo assim, velho. Nossa, tinha perdido o juízo. Toma um e já coloca. Quando bebe, ela é um perigo. Se alejando de boca em boca. Nossa, tinha perdido o juízo. Toma um e já coloca. Quando bebe, ela é um perigo. Se alejando de boca em boca. Thank you.
modo pra moçada, vem! Vou sair pra beber, hoje não tô legal. É bateria acabando, a desgraça se dá. Se quiser me encontrar, tô no mesmo barzinho, na avenida principal. Sentado na mesa, sem respirar. A sonhança é sair do meu peito.
mais um e a bola vem que vem. Trabalhar, a gente faz amor, nós somos senhores.
Aqui, a gente foi tão bem recebido nessa cidade maravilhosa e a gente tem que agradecer demais esse convite do nosso prefeito Adalberto Filho e toda a moçada que faz a MP Aui, meu parceiro, Misael e toda a sua equipe. Obrigado, obrigado Santo Antônio dos Milagres, obrigado por deixar a gente fazer parte desse momento com vocês. A gente tá só começando e tem muito mais sucesso, mais forró pra moçada. Vem mais uma, minha matéria, vem que vem! Que vem. Era um tesouro e alegria da alegria de Santa, recatado e do lar, e mais o mal
tudo não rolou. Na sala quer ver. Se tu quer dinheiro, vai trabalhar. Eu não sou teu pai, não vou te enganar.
você sempre sabe pensar bem. Então senta, senta o coração, experimenta e relaxa que hoje o tema se te arrebenta. Então comenta, senta e me senta, se vem devagarinho, mas pode me representa. Então senta, experimenta, relaxa que hoje o tema se te arrebenta. Então comenta, senta e me senta, se vem devagarinho, vem comigo, só acompanho.
sente suado. Você vê o volume mais alto e a gente se amando. O que é que cê tá esperando? E já pensou? Apaixonado que isso a gente suado. Sofrendo, morrendo, querendo, não tá me escutando. Tô te chamando, gritando seu nome.